esse é mais um vídeo aqui no meu canal. Agora que eu jogar um joguinho de gol. Que como vocês tiver, joguei antes para testar o jogo. Vamos jogar nossa primeira partida, né? Pode-se dizer. Vamos. Quando eu estiver lá, eu volto com vocês. Já estamos com tudo aqui. Vamos logo começar. Não, já tentei fazer isso. Para fazer isso aqui. Não, deu merda. Aqui. Pra isso que eu vou caçar pá. Já tô até falando errado. Fui o primeiro. Vamos lá. Vamos estar aqui. Agora é só esperar. Esperar. Vamos. Ping. Lá passando direto. Tum. Nossa, eu sou muito bom nesse jogo, galera. Não! Aconteceu algo de errado. Ou será que não? Nossa, que tabela bonita. Nossa, bora logo. Agora eu vou. Dolly. Opa, errei. Tum, pum. Nossa. Você é caçapa. Nossa, eu tô em primeiro. Não, tô em primeiro não. Rodado. Oh, meu Deus. Pai amado. Ganhei. Eu ganhei, galera. Vamos lá voltar para a sala. Então, galera, já estamos aqui na sala principal. Vou mostrar aqui pra vocês algumas coisas que tem nesse jogo. Tem esse negócio aqui que eu não sei para que serve. Aqui tem tacos. Eu tenho aquele tanto ali de... não sei como é o nome disso aí, gema. Aqui tem os baús. E aqui comprar gemas. Joias. Agora é joias. Não sabia. Já temos nossas coisas aqui. Temos nossos tacos. Não é taco, é taco. Tacos de golfe. Tem três bolinhas. Três bolinhas. Aqui temos três. Cinco bolinhas. Onda azul. Estrela laranja. Esverdeada. Listra vermelha. Básica. Bora fazer na sorte. Mamãe mandou eu escolher essa daqui. Mas como eu sou teimoso, eu vou escolher essa daqui. Ó! Vamos com o azul. Ei! Isso aqui é o quê? Só temos isso aqui. Só temos isso também. Aqui, amigos. Eu não tenho amigo nenhum. Esse aqui é o quê? Classificação. Eu tô lá embaixo. Porque não tem muito tempo que eu jogo, né? Sou nível 2 ainda. Aqui, vamos jogar de novo. Outra partida. Vamos lá, galera. Fight one. Não. Pera ainda, bora bater naquele negócio ali. Toma. É, eu consegui. Vou bater logo naquele negócio lá, ó. Ops. Eita. Vou caçapar daqui, ó. Caçapar não. Eu não sei como é que fala. Tem que ser estacada, nossa. Ah, não, o cara ali também tem que ser estacada. Então, tô tranquilo aí. Ai, galera. Ser estacada também. Todo mundo foi em 8. Nossa, velho, foi muito mal. 8 também. Vamos lá pra próxima. Aqui, ó, eu aqui, né? Tum! Opa. Não foi uma boa opção. Daqui mesmo eu vou acertar lá. Bati ali no negócio.
Tum. Não, errei. Passou do lado. Você é o último. 7, velho. Foi muito mal. Mas eu nem vi minha pontuação. Não, eu voltei pra lá. Bora. Eita. Aqui tá bom, né? Não. Acho que aqui dá. Não. Eu acho que eu vou ficar em último. Amarelo. Vai, vai, vai. Ah, não. Vou tentar de novo. Não, vou perder. Ah, não. Você tá de sacanagem. Não. Perdi o tempo, acabou o tempo. Mas eu sou muito burro. Eu perdi em último. Meu Deus. Vou voltar lá pra sala principal. Voltamos aqui com nossa programação normal. Não som nem efeito de som ligado, né? A mula aqui, inteligência, não fiz isso. Mensagens. Vamos. Outra partida. E eu volto com vocês. Voltamos aqui agora, só é ganhar lá. Pem. Mas acho que o som tá muito alto. Eu sou bonzaço nisso aqui, ó. Em 3 tacadas só. Aqui tem que caçapar pelo menos. Caçapar não. Mas eu não sei como é que fala. Como é que fala que é joga a bola pra dentro? Eu jogava um joguinho de sinuca. Aquele lá, Tô em primeiro? Tô em primeiro. Parabéns pra mim. Bora aqui na outra. Aqui eu sou bom, Tum. Vai lá, ó. Tei. Agora é lá, ó. Toin. Agora ali, ó. Tum. Agora só é caçapá, Não é caçapá não, meu Deus. Meu Deus, amado. Não é caçapá não. Você tem que fazer outra coisa. Eu tô em primeiro, não tô em primeiro ainda. Pra mim tá suave. 8 tacadas só. Eita, eu tô pro player nisso aqui. Ah, isso aqui é fácil. Você vai fazer. Eita, facião. Facilidade máxima, né? 3 tacadas. E já ia falar errei. Já ia falar que eu já... Meu Deus, velho. Esse povo é muito ruim. Vai, pessoal. Ganhei. Volta lá. Liberamos a próxima. Não sei o que é isso aqui. Bora, vamos jogar algumas partidas aqui nessa. Vou dizer arena, porque eu não sei o que é. Nessa próxima arena aqui, de 500 pila. 500 conto, 500 real. Vamos lá, jogar. Primeira vez que eu tô jogando nesse negócio aqui, eu vou dar logo um voaço. Eita, pega. Tom. Não vou cair no buraco, não. Não, eu bati. Eita. Guarda-lo pra ser direto. Nossa, meu Deus do céu, como eu sou bom. Bem fraquinho. Pronto, só 6 tacadinhas. Tô em primeiro. Uhul. Eu sou muito bom, galera. Vamos. Nossa, cagado. Isso daí foi pura cagada. Vamos, já estou em primeiro. Vamos. Deixa eu dar ali um tom aqui. Pemba. 3-3. Pronto. Consegui terminar em ótimo estilo. O que vocês acham? Tem gente caindo pra fora, tem gente ficando na areia. Vocês estão percebendo como é que é esse negócio aqui novo, né? Vamos. Eita. Tum. Oh, não. Oh, eu não sabia que tinha um negócio. Então aqui tá bom, né? Não, ainda. Tum. Stonks. Pronto. Quantas tacadas eu fiz? Nossa.
Eita. Será que eu vou conseguir? Ainda estou em primeiro. Ganhei! Então, galera. Esse foi mais um vídeo do meu canal. Se você gostou, já sabe o que tem que fazer. Deixa o like, se inscreva no canal e ative o sininho de notificações. E tchau!